que eu venho convidar você para mais uma aula, entrar nessa roda e rebolar comigo. Meu nome é Joyce Nelly, eu sou instrutora do Sesc Minas e trabalho com danças populares. E hoje nós vamos trabalhar um pouquinho de uma dança lá do norte do nosso país, lá do Pará, o carimbó. O carimbó é uma dança feita para os casais cortejarem um ao outro, uma paquera com dança em movimento. Muitas das vezes, eles rodeiam um ao outro, giram e voltam. E aí, é importante a saia, mas ela não é obrigatória. A gente pode pensar em uma saia grande como essa, com uma saia um pouquinho menor. Ou, se não tiver em casa uma saia, pode ser uma toalha, onde a gente coloca essa toalha apoiada na cintura e segura nas pontas dela. E construa essa movimentação com os braços. Ou também, se não tiver a toalha, a gente pode usar a imaginação. E imaginar essa saia nos braços e construir um movimento dentro do nosso braço. Ok? Estamos combinadas? E eu queria contar que atrás de tudo isso também existe uma história, que é algo parecido com a cultura brasileira de modo geral, onde dizem que o carimbó tem três raízes, a indígena, a africana e a portuguesa. E eu vou contar para vocês uma lenda que fala um pouquinho desses três pilares. Vão comigo? Dizem que uma tribo indígena pegou um pedaço de madeira, que era oca, colocou um couro e construiu um tambor. Um tambor no qual eles deram o nome de curimbó. Curimbó significa pau oco. Ao tocar o curimbó, eles fizeram junto uma dança onde focava nos pés. E eles marcavam o som do curimbó junto com a pisada nos pés. Certo dia, um grupo de negros encontrou essa tribo indígena e, ao ver essa dança e esse movimento, falou: olha, fica interessante também incluir um movimento nosso. E foi quando eles incluíram o movimento de quadril, o que a gente conhece como rebolada. E aí o movimento ficou assim. Depois, uma menina, dizendo chamar cigana, passou por essa floresta e encontrou esses dois grupos juntos fazendo essa dança. Ao encontrar o grupo com essa menina, ela perguntou para eles: o que fazer com esse rebolado? Assim, eles devolveram a pergunta: e o que fazer com essa saia rodada? Foi aí que eles chamaram ela para entrar para essa roda, e ela entrou para a roda com um movimento de saia e juntou a marcação dos pés, o rebolado, com o movimento de saia. E dizem que foi assim que teve a origem o carimbó, do curimbó. E agora, vamos estudar um pouquinho de cada desse movimento, tanto a base indígena, quanto a base africana, e daqui a pouco com a saia. Eu tirei a saia para a gente poder ver um pouco de cada movimento, dos pés e do quadril. Quando eu falei na história que a gente trabalhava, que a gente trabalha com a base dos pés pisando, primeiro a gente vai pensar como. Os pés estão na largura do nosso quadril. Não estão mais abertos, nem muito fechados. Na largura do quadril. E a base do nosso peso vai tender para um lado ou para o outro. Se a gente faz a marcação com o pé direito, o peso do nosso corpo está na perna esquerda. Então, eu coloco meu peso na perna esquerda, flexiono um pouco o joelho e piso com o direito, marcando o som, ó. Quando eu empurro o pé direito, o esquerdo dá uma levantadinha. E é a partir dessa base que a gente vai construir o próximo movimento. A base africana. A base africana vai trabalhar com o quadril.
que é o rebolado. Para esse rebolado acontecer, a gente vai manter as pernas paralelas ao quadril e pensar que a gente vai construir um círculo pequeno, que vai frente, direita, trás, esquerda. Frente, direita, trás, esquerda. Rapidinho, mais rápido. E a gente vai trocando o peso de uma perna para outra. Se eu junto a primeira base com a segunda, vai ficar assim. Primeira. Com a segunda. É interessante a gente pensar que os nossos joelhos estão sempre dobrados. E eu posso curvar um pouco. Eu não tô com a coluna aqui em cima. Eu posso jogar um pouco do meu peso para baixo, porque aí disponibiliza o meu quadril. Então fica assim, ó. Vou fazer de costas pra gente ver também. E aí, é essa base que a gente tem sem a saia. Se eu desloco pelo espaço, ó, o meu pé de base, ele mantém. Vamos treinar a base para o outro lado? Então, agora o peso está sobre a perna direita e é a esquerda que marca o pulso. Colocou o quadril. Pode até segurar no quadril para sentir esse círculo sendo feito. Vamos experimentar isso um pouquinho na música? Então, agora que a gente está com a saia, a gente vai pensar que os movimentos eles vieram para trazer movimento de roda de saia. Então a gente pode tanto abrir elas, pensar que os dedos são pinças. E aí a gente vai abrir e segurar em cada ponta como pinça. Se eu tiver uma saia menor em casa, é aqui, ok? Sem problema. Se eu tiver uma saia longa, vai mais em cima. E aí eu vou pegar essa saia com a ideia de pinça e girar com ela aberta. Esse é o primeiro movimento. Girar bem, bem calmamente, cada um dentro do que pode. Ajuda para não ficar tonto? Pega um ponto, olha para mim, dentro do vídeo, e gira. Ok? Esse é o primeiro. Segundo movimento. É um movimento que dizem que é inspirado no cortejo do animal peru, na hora que vai namorar. Que ele pega, abre as asas, então a gente vai imaginar que a gente está abrindo a asa, e vai dar uma rodeada com os pés. Assim, ó. A base do que a gente tinha feito continua. A gente vai construir um círculo. E aí, quando a gente abre os braços, veio pra cá. Como também pode, dessa asa, fechar e abrir. Fechar e abrir. Fechar e abrir. Como eu posso fechar e abrir uma asa de cada vez? Então fica. Uma, duas. Uma, duas. Uma, duas. E esse 1 e 2, a base do pé tá aqui, ó. 1, 2. 1, 2. Vamos relembrar todos que a gente já fez? O giro. 1. Pode ser o cortejo do peru. A asa que abre e fecha. As duas juntas. Asa que abre e fecha, cada hora uma. E aí, a gente vai brincar disso. Como eu... Ah, esqueci, tem mais um para trás, que eu posso fazer essa asa abrir e fechar indo para trás, ok? Então vamos lá experimentar isso na música? Peru! Abre e fecha.
ocupando espaço também? Mexe, mexe. Carimbó da minha vovó. Vai dançando, sim, a pureza. Rebolando, pode requebrar. Carimbó, sirimbó, é gostoso. É gostoso, em Belém do Pará. Olê, lê, lá, lá. Misturei carimbó, siriá. Carimbó, sirimbó, é gostoso. É gostoso, em Belém do Pará. Olê, lê. Vou ensinar assim a pureza. E agora, que a gente já juntou tudo, a gente vai pôr isso numa sequência coreográfica, onde tem uma música, que a gente vai explorar esses movimentos com alguns movimentos de braço, ok? Vamos lá? Então, agora a gente vai fazer uma dança que tem tanto movimentos de braço, tanto quanto movimento de giros, e que a gente vai poder explorar os movimentos que a gente fez logo agora. E aí, assim, o refrão da música fala: Dona Maria, que dança é essa, que a gente dança só. Dona Maria, que dança é essa, é carimbó, é carimbó. Nesse momento, é o momento de explorar o que a gente fez dos outros passos. Tanto a base com o rebolado, tanto as saias, os giros, o abre e fecha para um lado, para o outro, ok? Esse é o momento de exploração do que a gente já fez. Só que aí a música vai falar: braço para cima, braço para baixo, agora eu já sei como é que é. Só falta bater a mão, batendo também os pés. Só falta bater as mãos, batendo também os pés. E aí, esse só falta bater a mão, batendo também os pés, a gente pode fazer para várias direções. Vou experimentar um pouco, antes de colocar a música toda? Vamos lá? Explora os movimentos que a gente já fez, desloca pelo espaço da sua casa. Tem giro. Que dança é essa, que a gente dança só. Dona Maria, que dança é essa, é carimbó, é carimbó. Dona Maria, que dança é essa, que a gente dança só. Dona Maria, que dança é essa, é carimbó. Presta atenção! Braço pra cima, braço pra baixo, agora eu já sei como é que é. Só falta bater a mão, batendo também o pé. Só falta bater a mão, batendo também o pé. E desloca! Deu pra entender? Então a gente vai fazer isso tudo. E aí a gente pode fazer: só falta bater as mãos, batendo também os pés. Só falta bater as mãos, batendo também os pés. Brincar com essas direções, ok? Cada hora eu posso fazer para um lado da minha sala. Pode ser para a janela, pode ser para outra parede, pro meu sofá, pra televisão, ok? Então vamos lá? Pelo espaço! Dona Maria, que dança é essa, que a gente dança só. De cor! Dona Maria, que dança é essa, é carimbó, é carimbó. Dona Maria, que dança é essa, que a gente dança só. Dona Maria, que dança essa, é carimbó, é carimbó. Braço pra cima, braço pra baixo, agora eu já sei como é que é. Só falta bater a mão, batendo também o pé. Só falta bater a mão, batendo também o pé. Dona Maria, que dança essa, que a gente dança só. Dona Maria, que dança essa, é carimbó, é carimbó. Dona Maria, que dança essa, que a gente dança só. Dona Maria, que dança essa, é carimbó, é carimbó. Braço pra cima, braço pra baixo, agora eu já sei como é que é. Só falta bater a mão, batendo também o pé. Só falta bater a mão, batendo também o pé. Simbora! Espalha pela sua casa, rebola pra frente do espelho, vai pra qualquer canto da casa. Dona Maria,
Maria que dança essa, que a gente dança essa. Dona Maria que dança essa, é carimbó, é carimbó. Lembra da Barbie? Dona Maria que dança essa, que a gente dança essa. Dona Maria que dança essa, é carimbó, é carimbó. Braço pra cima, braço pra baixo, agora já sei como é que é. Só falta bater a mão, batendo também o pé. Só falta bater a mão, batendo também o pé. Simbora! Por aqui, vem, vem, que dança essa, que a gente dança só. Dona Maria que dança essa, é carimbó, é carimbó. Braço pra cima, braço pra baixo, agora já sei como é que é. Só falta bater a mão, batendo também o pé. Só falta bater a mão, batendo também o pé. Só falta bater a mão, batendo também o pé. Só falta bater a mão, batendo também o pé. E foi um pouquinho do carimbó paraense que a gente descobriu hoje. Espero que vocês aí de casa tenham gostado, tenham requebrado e sentindo um calorzinho. Uma coisa só que eu queria contar de lá. O Pará é muito conhecido pelos pratos típicos de lá. A gente consome aqui, na região sudeste, um prato de lá que é chamado açaí. Lá eles comem de um jeito muito diferente, não tem açúcar não. E um outro prato conhecido que presente na culinária como um todo é o jambu, que é uma planta que ela provoca dormência na boca, que treme, é uma tremidinha. Tem até uma música que é famosa por trazer esse tremor dentro do carimbó. Vamos ouvir um pouquinho e liberar esse carimbó pela casa aí? Então vamos lá! Segundo encontro, onde a gente trabalhou um pouquinho do carimbó. Espero que vocês tenham gostado e venham comigo para o próximo encontro. A gente vai falar um pouquinho lá da ciranda pernambucana, com ondas, movimentos para a gente dançar pela casa. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Tchauzinho!